No centenário Centro de Convenções foi dia de culto de Santa Ceia. Na distribuição do pão e do vinho, momento de adoração. Nós adoramos ao Senhor, é mais uma Santa Ceia, dessa feita no meio do mês de julho. E o mês de julho, Belém toda sai para os interiores, para o balneário, mas milhares e milhares de pessoas estiveram aqui para adorar o Senhor. E nós rendemos graças a Deus. Nós rendemos louvor a Deus por termos tido a oportunidade de mais uma vez celebrarmos a ceia do Senhor. Quem sabe a próxima já vai ser com Ele, no Seu reino, tudo para a glória e louvor do nome do Senhor. Durante o culto, a igreja fez um clamor em prol da família e da cidade de Belém. A palavra ministrada pelo pastor auxiliar Jackson Silva abordou a importância do testemunho na vida cristã.